Senhoras e senhores, vamos começar com o primeiro episódio de Shadows House. Emilico está um pouco nervosa por começar a servir Kate como boneco vivo, e por isso não come muito pão que é deixado para ela de manhã, pois acha que bonecos vivos não precisam comer. Então ela vai até o quarto para conhecer sua mestra e arrumar seu quarto, mas acaba se esbarrando e quebrando alguns vasos. Então Kate vai ver o que está acontecendo. どうしたの？大丈夫？またケイト様と一緒にいたかった。困るわ。あなたがいないとケイトは。え？変な音がし始めました。食事は？しません。人形ですから。すみません。初日に一つだけ。ケイト様。